Vou conversar aqui com a dona Maria Lucimar, ela que vai falar sobre a questão do INSS aqui do município de Brasiléia, que não está correspondendo. Dona Maria, realmente, o que está acontecendo, na realidade, no INSS? O que está acontecendo no INSS é assim, as pessoas vão lá, os aposentados, as pessoas idosas para fazer aposentadoria, não conseguem se aposentar porque a mulher que está lá, ela não tem competência para trabalhar. Então, se muitas mães que vão fazer o salário maternidade, que vem da colônia, com o maior sacrifício também, eles vão embora para a colônia também com a mesma coisa. E o importante deles lá, que não é a mulher que tem lá, não sabe abrir nenhum arquivo sobre a aposentadoria das pessoas. É só isso que eu tenho que reclamar, que eu acharia que o INSS melhorasse de situação, né? Porque a situação que está lá está precária, todo mundo reclamando, as pessoas que sempre vão lá reclamam. Eu acharia que melhorasse bastante. Você já foi lá por várias vezes? Já por várias vezes. A pessoa que eu fui acompanhando, ela não foi atendida, que você precisa. Eu parti para a justiça para ela ser aposentada. Uma pessoa que precisa, que foi da zona rural, morou lá desde quando nasceu. Eu estou lutando com ela para se aposentar e você precisa ir para a justiça para poder aposentar ela. Muito obrigado, portanto, essa denúncia do INSS aqui do município de Brasiléia. Do município de Brasiléia, Almir Andrade, para o Gazeta Alerta.